Caminhonete Cobra, primeira vez que eu vejo essa caminhonete. Nossa, olha o tamanho do motor que tem aí dentro. Alta performance, V8. Essa caminhonete mais bonita que eu já vi também. Queria saber o preço dela. Olha os rodão. Caminhonete Cobra, velho. Olha dentro. Dentro é a coisa mais linda do mundo, fi. É da Ford. Ah, deve estar no Windows aqui o preço. How much, man? Era ou não? Rapaz, caminhonete, acho que tá no vidro, baixaram o vidro. Olha o couro dessa caminhonete, molecada. Caramba, já sei a caminhonete que eu quero comprar. Essa aqui eu nunca tinha visto. Acho que o preço tá no vidro, abaixou o vidro, foi o que a moça falou. Caminhonete Cobra, olha o escapamento. Que caminhonete linda, velho. Isso, eu tô filmando pro WhatsApp hoje. Olha o tamanho da roda, a roda da... Olha a roda da bagulho. Eu acho que tá, o preço tá no vidro, abaixaram o vidro. Vou ligar a chave, vamos ver se liga, quer ver? Capota marítima. Vai vir um cara aqui. Vê se liga o painel. Não tá ligando. A chave tá longe. O câmbio desce, esse câmbio aqui, ó. Você aperta um botão, ele abaixa. Essa caminhonete linda demais, molecada. Motor, alta performance. Motor Cobra. Você não imagina o tamanho que esse motor, filtro de ar, molecada. É carro que nunca teve no Brasil, né? Quanto que vai chegar essas coisas no Brasil, velho? Brasil atrasado demais. Tristeza, velho. País rico igual o Brasil é atrasado desse jeito.